Oi gente, eu sou o Jotinho, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Rapaziada, dessa vez eu vou mostrar pra vocês como pegar todos os itens do evento Buia, que chegou hoje aí no Free Fire, né? Começou a chegar, né, já os eventos aí. E chegou um evento bem da hora aqui, que é esse evento de troca de token Buia, tá? Que é esse tokenzinho aqui, ó, tá, rapaziada? E aí você pode trocar por um gelo do Free Fire totalmente de graça, mano, aí, tá, rapaziada? Então, eu vou mostrar pra vocês como vocês podem estar pegando esses tokens de graça. Além desse token, tem o token aqui, ó, temporada 3, tá? Que aí você consegue pegar pelo parede de gel do Buia, panela do Buia e muitas outras coisas aqui, tá? Mas antes de tudo, rapaziada, eu mostro tudo pra vocês. Já desafio você deixar aquele like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho aí com o seu dedo medinho em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou dar 200 diamantes. Vamos lá: 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comente seu nick aí embaixo. E agora, se você quer ganhar um código, faz o seguinte, tá? Me segue no Instagram e curta essa foto que tá aparecendo aí na tela, que eu vou dar código pra você no meu Instagram. Quero ver lá no meu Insta. Código como esses aqui, tá, rapaziada? De diamante aí brabo, tá? E falando em codiguinho, vai aqui na descrição do vídeo ou no comentário fixado. Tem dois sites pra vocês. Um site pra você pegar codiguinho aí de barbinha, codiguinho de skins, codiguinho de emotes. E outro site pra você ganhar diamantes. Então entra nos dois sites aí agora e aproveita. Fechou, tropa? Bom, gente, chegou além disso no Free Fire hoje um novo personagem, tá, rapaziada? Aqui é o pacote do Camille. Já peguei ele, tá? E ó, rapaziada, eu testei em live e eu preferi o Alok, tá, rapaziada? Eu mantenho o meu Alok ainda no meu jogo aqui pra me jogar, tá, rapaziada? Mas ele tá aqui, ele tá no Royale, né? Óbvio, se você não quer pegar aqui no Royale, não compensa pegar aqui. Eu pego meio mesmo só por conta da live mesmo, tá, rapaziada? Mas tá aqui. Se você não quiser pegar girando, relaxa que ele vai chegar na loja em breve, tá, rapaziada? Mas é da hora, o personagemzinho tem uma habilidade da hora aí, tá? Bom, agora chegou também, rapaziada, essa caixazinha aqui no Free Fire, que é a caixazinha aqui, ó, da temporada 3, tá, rapaziada? E aqui, rapaziada, nela você pode estar pegando esse gel novo, que eu já peguei ele. Tem essa panela do Buia também e esse bastão aqui, né? Além disso, tem aqui essa skin de karatê. E aqui, rapaziada, tá o token Buia, tá? Muita gente tava perguntando como é que pegava. E além do toque Buia, tem o toque temporada 3, tá? O temporada 3, se você juntar aí ele, você consegue trocar por itens, tá? Aqui. E o toque Buia, você consegue trocar por um gel, né, rapaziada? Aqui, ó. Você consegue trocar por qualquer um skin de gelo de graça aí, mano. E é basicamente abrindo caixas, né? E aí, Jotinho, como é que eu vou conseguir essa caixa de graça? Bom, rapaziada, faz o seguinte, tá? Vai aqui na descrição do vídeo, baixa o aplicativo da Twitch. Pra quem não sabe, Twitch é um aplicativo que eu faço lives. E lá você pode estar ganhando diamantes de graça, tá, rapaziada? Além de diamantes, você ganha código e muitas outras coisas, tá? Então faz o seguinte, você vai baixar o aplicativo da Twitch no meu link. O link tá aqui na descrição, ele é pra Android e iOS. Depois de ter baixado o aplicativo, você vai fazer o seguinte. Bom, depois de ter baixado, você vai clicar aqui em cima para fazer sua conta. Você criou sua conta, você vem aqui e pesquisa pro Jotinha FF, tá, rapaziada? E aí você vai encontrar o meu perfil aqui oficial na Twitch. E o de vocês vai estar para seguir, ó. Tá bugado aqui, mano, tá pequenininho. Mas ó, vai ter assim, seguir, você clica em seguir, clica no sininho, ativa as notificações. E aqui quando começar as lives vai ter diamantes de graça pra vocês, tá? Tem codiguinho, tem diamante sempre aqui, olha só. Daí tem live todos os dias a partir das 8 da manhã e à noite também tem live, tá? Então só você baixar o aplicativozinho aí pra ficar por dentro de tudo, fechou, tropinha? Então é basicamente isso, rapaziada, espero que tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o likezão, compartilha pra todos os seus amigos aí. E é isso, tropa, aquele abraço, valeu, falou e fui!